Vem aqui dar uma olhadinha na nova coleção de brinquedos que acabou de chegar na loja. Tem os super-heróis desse lado aqui. Agora, esses bonecos gigantes acabaram de chegar da loja. Eles estão na promoção, olha que legal. Vou ali no estoque dar uma olhada pra ver o que chegou de mais novidade e eu já venho, tá bom? Fica à vontade. Pra ver se tem outros bonecos dessa coleção aqui, eu já venho, tá bom? Fica à vontade. Aqui também, que eles acabaram de chegar, é coleção nova, são bem bacanas esses aqui, tá? Vou fazer o seguinte, eu vou dar uma olhada no estoque pra ver se tem novos brinquedos. Dessa coleção aqui eu já venho, mas fiquem à vontade, tá? Tá bom. Tá grandão, né, pra ele? É demais pra ele, né? Olha aqui. Deixa eu ver se tá se mexendo. Não. Moleque, se mexeu. A nova coleção de brinquedos que acabou de chegar na loja, tá? Tem esse aqui que tá na promoção, é bem legal, bem interessante, tá? Aí tem as fantasias, né, pro carnaval que tá chegando. E tem esses aqui, ó, esses brinquedos maiores
Eles acabaram de chegar. É lançamento também bem bacana. Vou dar uma olhada no estoque pra ver se tem outros bonecos dessa mesma coleção. Tá bom? Tá bom. Mas fiquem à vontade, tá? Tá. Parece muito real. Verdade? São muito estranhos. Muito estranhos. Ha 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 ha!